Assim se inicia mais um dia com sua infinita graça, misericórdia e bondade que dura para sempre. Gratidão ao Senhor. Cada novo amanhecer, uma dádiva de Deus. Para meditarmos nesta manhã, o Salmo 125, tópico 1, que diz que os que confia no Senhor são como um tecinho que não se abala, mas permanece firme para sempre. Então que eu e você possa cada vez mais confiar no Senhor e saber que Ele é a nossa única esperança, socorro bem presente. Aqui tudo é passageiro, tudo fica, mas enquanto você está com vida, você está batalhando. Agradecer também ao casal Jetneide, sempre tem assistido meus trabalhos. E mais um recadinho para os amigos aí. Quando for assistir o trabalho do seu amigo, não pule os anúncios. Deixe os anúncios passar. Assiste o trabalho do seu amigo até o final. Porque esses pequenos anúncios vão gerando receitas, centavos. Então eu espero que vocês tenham consciência disso. Se não der para assistir um vídeo grande, assista um vídeo pequeno, mas, portanto, não pula os anúncios, não. Tanto é bom para você crescer, quanto para outra pessoa, tanto eu quanto os demais. Assista o trabalho até o final, não pula os anúncios, deixa aquele super like, comenta sobre o conteúdo, e assim nós vamos crescendo junto na plataforma. Porque aqui, meus amigos, tudo é passageiro. Nós não levaremos nada. Aqui você escuta as galinhas cantar, os pássaros com suas diferentes notas musicais. E assim sucessivamente. É muito gratificante poder acordar e escutar os pássaros cantando. Cada quá tem sua sintonia musical, ou seja, sua nota musical. Olha só, meus amigos, que vista espetacular. Deus é bom o tempo todo. Ainda que sejamos infiéis, o Senhor é fiel para conosco. Espero que vocês possam estar gostando do conteúdo. É isso aí, meus amigos. Vamos assistindo o trabalho um do outro. Não pulando os anúncios, assistindo um trabalho certinho. Se você não puder assistir um vídeo grande, assiste um vídeo pequeno, mas portanto que não pula os anúncios, assista o trabalho do seu amigo até o final, deixa aquele super like, comenta sobre o conteúdo, e assim nós vamos crescendo junto na plataforma.